Queridos amigos, amigas, devotos e devotas de Santa Rita de Cássia, que a paz de nosso Senhor Jesus Cristo esteja com vocês neste momento. Neste terço, vamos meditar juntos a vida de Santa Rita de Cássia e que você possa abrir o seu coração e permitir que Deus faça dele a sua morada. Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus, nosso Senhor, dos nossos inimigos. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Professemos a nossa fé. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sobre Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus e está sentado à direita de Deus Pai, Todo-Poderoso, de onde há de vir e julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados e na ressurreição da carne e na vida eterna. Amém. Oferecimento. Ó corações unidos de Jesus, Maria e José, prostrados aos vossos pés, nós os oferecemos os méritos da vida inteira da vossa serva Santa Rita de Cássia, que no mundo levou uma vida de santidade por vosso amor, praticando as virtudes em grau heróico e com ardor abrasador por vós e por amor à vossa mãe. Nós vos pedimos, ó corações unidos, atendei as nossas súplicas e fazei que aprendamos corretamente as lições que nos dão a vida da vossa serva Santa Rita, a fim de que cumpramos a vossa santa vontade na terra, para que sejamos dignos de louvar-vos para sempre, com ela no céu. Ó minha gloriosa Santa Rita dos impossíveis, como não vos foi impossível tornar novo o santo hábito que usastes durante os 35 anos, e como não vos foi impossível a cura repentina de uma ferida, também não vos seja impossível o que humildemente vos peço. Agora, em silêncio, faça a Santa Rita de Cássia o seu pedido. Peça a graça que você tanto necessita aos corações de Jesus, Maria e José, por meio dos méritos do amor e da santidade de Rita, nossa santa querida, intercessora das causas impossíveis. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça,
O Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Na primeira meditação, contemplamos o nascimento e a infância de Santa Rita. Rita nasceu por volta do ano de 1381, em Rocca Porena, uma aldeia situada na prefeitura de Cássia, na província de Perugia. Os seus pais eram pessoas de fé e situação econômica não era a das melhores, mas decorosa e tranquila. Seus milagres começaram logo na sua infância. A criança, talvez deixada por alguns minutos sozinha, em uma cesta na roça, enquanto seus pais trabalhavam na roça, foi circundada por um enxame de abelhas. Esses insetos recobriram a menina, mas, estranhamente, não a picaram. Um caipira, que no mesmo momento havia ferido a mão com a enxada, e estava correndo para ir curar-se, passou na frente da cesta onde estava Rita deitada, e assim viu as abelhas que rodeavam a criança e começou a mandá-las embora. À medida que movia o braço, a ferida se cicatrizava completamente. Ó corações unidos de Jesus, Maria e José, olhai para os merecimentos de Santa Rita de Cássia, que por ter tanto amor a vós, tudo sofreu neste mundo, e que vos ama eternamente no céu. Santa Rita, intercessora dos aflitos, rogai por nós. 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 Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Na segunda meditação, contemplamos Santa Rita, mulher de oração e de entrega. Rita teria desejado ser monja. Todavia, ainda jovem, aos 13 anos, os pais já idosos a prometeram em casamento a Paolo Ferdinando, um homem conhecido pelo seu caráter rude e brutal. Santa Rita, habituada ao dever, não opôs a resistência e se casou com o jovem oficial que comandava a guarnição, possivelmente entre os 17 e 18 anos, isto é, em torno aos anos 1387 a 1388. Do casamento entre Rita e Paulo Ferdinando, nasceram dois filhos gêmeos, Gian Giacomo e Paulo Maria, que tiveram todo o amor e ternura e os cuidados da mãe. Rita conseguiu, com o seu doce amor e tanta paciência,
a transformar o caráter do marido, o fazendo ser mais dócil. Rita buscou educar os seus filhos na fé e no amor, porém, eles foram influenciados pelo pai. Antes de se casar, se apresentava aos filhos com uma boa índole, mas depois se mostrou fanfarrão, traidor, entregue aos vícios. E seus filhos o acompanharam. Porém, Rita então chorava, orava, intercedia e sempre dava bom exemplo a eles. Ó corações unidos de Jesus, Maria e José, olhai para os merecimentos de Santa Rita de Cássia, que por ter tanto amor a vós, tudo sofreu neste mundo, e que vos ama eternamente no céu. Santa Rita, intercessora dos aflitos, rogai por nós. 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 Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Na terceira meditação, contemplamos a admissão de Rita à vida religiosa. Rita passou por um grande sofrimento ao ver o seu marido assassinado e ao descobrir depois que os dois filhos pensavam em vingar a morte do pai. Com um amor heróico por suas almas, ela suplicou a Deus que os levasse antes que cometesse esse grave pecado. Pouco tempo mais tarde, os dois rapazes morreram, depois de preparar-se para o encontro com Deus. Santa Rita, mulher de humildade e bondade, viveu o Evangelho a tal extremo que foi capaz de perdoar os assassinos de seu marido e de orar por eles. Conheçamos, nesses tempos de individualismo e guerras, a história daquela que praticou e defendeu o maior ensinamento do Senhor: amai-vos uns aos outros como eu vos amei. Sem o marido e filhos, Rita entregou-se à oração, à penitência e às obras de caridade e tentou ser admitida no convento agostiniano em Cássia, fato que foi recusado no início. No entanto, ela não desistiu e manteve-se em oração, pedindo a intercessão de seus três santos patronos, São João Batista, Santo Agostinho e São Nicolas de Tolentino, e milagrosamente foi aceita do convento por volta de 1441. Ó corações unidos de Jesus, Maria e José, olhai para os merecimentos de Santa Rita de Cássia, que por ter tanto amor a vós, tudo sofreu neste mundo, e que vos ama eternamente no céu. Santa Rita, intercessora dos aflitos, rogai por nós. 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 Santa Rita, intercessora dos aflitos, rogai por nós.
Santa Rita, intercessora dos aflitos, rogai por nós. Santa Rita, intercessora dos aflitos, rogai por nós. Santa Rita, intercessora dos aflitos, rogai por nós. Santa Rita, intercessora dos aflitos, rogai por nós. Santa Rita, intercessora dos aflitos, rogai por nós. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Na quarta meditação, contemplamos as dores de Santa Rita. A santa de hoje viveu os impossíveis de sua vida se refugiando no Senhor. Rita quis ser religiosa. Já era uma esposa santa, tornou-se uma viúva santa e depois uma religiosa exemplar. Ela recebeu um estigma na testa que a fez sofrer muito devido à humilhação que sentia, pois cheirava mal e incomodava os outros. Por isso, teve que viver resguardada. Rita de Cássia, a santa das causas impossíveis e do perdão, deixou-nos um legado de fé e perseverança, transmitido por sua vida de amor ao próximo e ao Senhor. Dedicada a Cristo e seus ensinamentos, foi seu instrumento para a realização de muitos milagres. Por sua devoção e espiritualidade, recebeu o estigma que a acompanhou durante toda a vida e lhe permitiu compartilhar com Jesus as dores de sua paixão. Ó corações unidos de Jesus, Maria e José, olhai para os merecimentos de Santa Rita de Cássia, que por ter tanto amor a vós, tudo sofreu neste mundo e que vos ama eternamente no céu. Santa Rita, intercessora dos aflitos, rogai por nós. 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 Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Na quinta e última meditação, contemplamos Santa Rita, a rosa preferida de Jesus. Para Rita, os últimos 15 anos de sua vida foram de sofrimentos sem trégua. A sua perseverança na oração a levava a passar até 15 dias seguidos em sua cela, sem falar com ninguém, senão com Deus. Além do mais, usava também o cilício que lhe dava tanto sofrimento. Submetia o seu corpo a muitas mortificações. Dormia no chão até que se adoentou e assim ficou até os últimos anos de sua vida. Rita, já acamada no leito de morte, em um dia de inverno, com a temperatura rígida e um manto de neve que cobria tudo, recebeu algumas visitas e, antes de ir embora, perguntou à santa se ela desejava alguma coisa. E Rita respondeu que trouxesse uma rosa e dois figos,
mas suas visitas lhe disseram que era inverno e que isso era impossível. Com isso, Rita disse: quando se tem fé em Deus, nada é impossível. Quando saíram no pátio do convento, tiveram uma grande surpresa, quando viram uma belíssima rosa e os figos no meio daquela camada de gelo. Assim, Santa Rita foi denominada a Santa das Rosas e dos Impossíveis, e o seu dia é comemorado em 22 de maio. Ó corações unidos de Jesus, Maria e José, olhai para os merecimentos de Santa Rita de Cássia, que por ter tanto amor a vós, tudo sofreu neste mundo e que vos ama eternamente no céu. Santa Rita, intercessora dos aflitos, rogai por nós. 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 Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. E juntos agora, vamos rezar a oração poderosa de Santa Rita de Cássia. Ó poderosa e gloriosa Santa Rita, eis a vossos pés uma alma desamparada, que necessitando de auxílio, a vós recorre com a doce esperança de ser atendida. Ó gloriosa Santa Rita, advogada dos casos desesperados, auxílio da hora extrema, refúgio e salvação na dor para os que se acham nos abismos. Com toda a confiança, a vós recorro, e certo de ser atendido, consegui-me a graça que ardentemente vos peço. Nesse instante, coloque o seu pedido, a sua graça, que você deseja pedir à poderosa Santa Rita de Cássia. Esta é a graça que principalmente peço a Deus por vós, nesta oração em tua honra. Ó minha poderosa padroeira, diante de Deus, vinde em meu auxílio e no auxílio de minha família, para preveni-los contra o mal, fortificá-los no bem e guiá-los continuadamente no caminho do céu. Por Cristo Senhor nosso. Amém. Oremos, ó Deus, que pela intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e de Santa Rita, concedei à vossa Igreja esposas fiéis, pais exemplares e filhos amáveis, e que saibam reviver em suas famílias os exemplos recebidos de Santa Rita e da Sagrada Família. Por Cristo nosso Senhor. Amém. E juntos vamos entoar o hino à nossa poderosa e gloriosa Santa Rita de Cássia. Ah, não há rosas sem espinhos, não no canteiro de Jesus. Lá quem quiser ganhar a vida tem que levar a sua cruz.
neste jardim foi semeada. Rita de Cássia, rosa flor, que deixou tudo nesta vida, porque entendeu o que é o amor. Nem sofrimentos e família desiludiu sua decisão. Seguir somente Jesus Cristo jamais trai seu coração. Postes a rosa preferida, ó Santa Rita de Jesus, ensina-me lição de vida, sofrer amar levando a cruz. Música.